é a Alice Mangiabaque. Bom dia, Alice. Conta tudo aí pra gente. Alô, Bom Casaroma. dia, Fernanda. Bom dia a todos. Olha, são 17 obras de artistas renomados, como Sérgio Martins e Cláudio Tosi. Eu estou com a secretária de Cultura, que é a Daniela Ferraz. Explica pra gente. É uma oportunidade única para o pessoal ver essas obras. Com certeza, é uma oportunidade única da gente estar recebendo artistas tão renomados no cenário nacional aqui em Rio Claro. Dá para explicar um pouquinho sobre elas? Tem algumas que são um destaque, né? São mais de destaque. Sim, temos alguns destaques, que nem a obra do Neno Ramos, do Cláudio Tosi, do Zíbel, do Cassi Poré Torres, do Issal. Na verdade, todos eles são artistas bem importantes do cenário das artes plásticas contemporâneas. E essas obras estavam expostas em São Paulo. Isso, em São Paulo, em algumas galerias, nos ateliês próprios, eles circulam com essas exposições, com essas obras fora do país também, participam de salões em Nova York. Então, é uma oportunidade bem interessante. Quem quiser pode comprar também. Pode sim, estão disponíveis à venda. Quem se interessar pode entrar em contato com a Secretaria de Cultura do município de Rio Claro para consultar o preço e a forma de pagamento. A ideia é ter sempre exposições como esta aqui? Sim, a ideia é a gente, pelo menos uma vez por ano, conseguir organizar uma exposição com pessoas de renome no cenário. Essa exposição vai até o dia 31. Qual que é o horário de funcionamento aqui do casal? Isso, vai até dia 31. O funcionamento é de segunda a sexta-feira, das 9 às 5 da tarde. Ok, muito obrigada pela entrevista. Só lembrando, então, o Casarão da Cultura aqui em Rio Claro fica na Avenida 3, número 508, no centro da cidade. Fernanda. Muito legal, obrigada, Alícia. Bom dia para você.